A tumba curvada de Senéfero. Alguém esteve aqui recentemente. Deve ter algo atrás disso aqui. O caminho está livre. Esta sala. Aqui que minha jornada começou. Alguém anda cuidando muito bem dessa câmara. Aqui que minha vida ruiu. Mas agora há um santuário. Um memorial onde não devia haver nada. Será que era para Hujack? Não é possível que alguém se importe com o louco que começou isso tudo, ou é?
A flecha de Hujek. Tirei o nome dele da minha lista, sim. Agora ela repousa no chão, esquecida. Alguém selou este recinto. O cheiro do sangue que derramei ainda permanece aqui. A máscara de Hujek. Mal me lembro do que houve depois que ataquei ele. Hujek não merece uma tumba. Mas isso é um insulto. Esta tumba foi feita para um faraó. Quem fez isso maculou este lugar. Uma garça mumificada? Para a ressurreição? Não. Quem fez isso devia saber que Hujek pertencia à ordem. Esta sala me disse tudo o que preciso saber. Este lugar foi um começo para mim. E o fim para Hujek. A flecha foi um marco para as duas coisas. Depois que ataquei o desgraçado, tudo ficou escuro. Quando voltei a mim, Hujek estava morto. O corpo de Hujek devia ter só apodrecido, mas ele foi colocado para descansar por alguém que queria que ele entrasse preparado no Duat. Quem o enterrou também deixou esta múmia de garça para honrar Hujek, com seus deuses na outra vida. E a pessoa depois voltou aqui para orar por Hujek, a julgar por essas velas. Seja como for, eu sei que o coração do Hujek pesou demais. Aquele desgraçado está sofrendo no além. Não importa o que fizeram aqui. Eu serei julgado um dia. Mas não me arrependo do que fiz. A pena vai ser sempre mais leve que o meu coração. Yeah.
Vou! Devia ter ficado louco! Andy, vai! E cá estou. Enfim, em Fayum. Preciso terminar os agentes do crocodilo.
feia! Parece que não sou o primeiro visitante. Rotefres! Neck. Ele não está aqui. Preciso encontrar o meu informante. Bastante estrago. Mas nenhum sinal de luta ou sangue. Será que ele fugiu antes disso acontecer? Esses pergaminhos não me ajudam. Vou checar o andar de cima. Quem faria uma coisa dessas? O que você estava protegendo? Uma boneca? Juro que mato o crocodilo, aquele Naked Yadet. Uma nova era de riqueza. Pergaminhos e tintas. Nada que me diga onde Rotefres foi. Espera, penas. São de um pombo-correio? Segurança para todos. Uma presença militar maior em toda Fayum trouxe mais segurança para todos. Os cortiços egípcios estão sendo derrubados, refeitos e segregados. Os assentamentos gregos estão mais seguros. Segurança para todos. Prosperidade para todos! O último censo mostra que a riqueza cresceu para toda a Fayum. Meu informante deixou essa carta. Parece que ele conseguiu fugir, mas os soldados pegaram o servo dele. Se o servo ainda estiver vivo, ele vai saber onde Rotefres está. Deve estar preso no acampamento militar aqui perto. High position, Gere. Seu problema. Os guardas são vigilantes aqui. Chega, morra. Você é como um ilota, só que ainda pior. Tenho certeza de que o Arthur será um pombo garoto.
Ali! O quê? Eu poderia voltar e saborear a sua morte, mas tenho mais o que fazer. Este lugar é muito protegido. Ei! Só mais!
Tenho que tomar cuidado por aqui. Ei, quê? Ei, quê? Você não vai ler. Cansou! Ei, aí está você! Oh.
Vou estrepar você. Adelfé, ajudem aqui. Chamarei as tropas. Posso acertá-lo. Vira! Reportem! Nada ainda. Quê? Ei! Achou que sobreviveria a isso? Não vai fugir de mim! Ei!
miserável! Quê? Você é um simples verme. Cansou! Ei, quê? Por que raios achou que sobreviveria a isso? Ei! Porra, verme! Por favor, eu já disse tudo o que sabia. Quem é você? Sou um amigo. Fique parado e calado. Eu vou tirar você daqui. Deuses, obrigado. Rotefrest te enviou? Não, mas eu preciso encontrá-lo. Preciso dele para achar o crocodilo. Você vai me ajudar? Rotefrest foi para o Lago Moeres no navio de um comerciante, que transporta uma estátua marcada com nosso símbolo. O crocodilo mandou mercenários procurarem por ele. Não posso perder tempo. Vá para um lugar seguro. Ninguém?
Então, agora mandaram um filho do Egito contra mim. Faz muito tempo que não derramo tanto sangue. Fui enviado por Apolodoro. Temos interesse em comum. Quem é você? E o que quer de mim, hein? Sou Baek de Siwa. E quero informações sobre o crocodilo. O espectro que faz Fion ficar de joelhos. Mas o que está querendo com ele? Ele pertence a um grupo que está destruindo o Egito. Eu pretendo caçar e matar cada um deles. Baek de Siwa, você não sabe o que está enfrentando. O crocodilo transformou não só a terra, mas também o povo. Quem não se abate pelo medo é forçado a trabalhar para ele. E você não tem ideia de quem é o crocodilo? Eu roubei o livro de contas de um magistrado grego que acho que é corrupto. Isso deve revelar a identidade desse crocodilo. E se esse livro chegar ao Apolodoro, acho que podemos derrubar a organização inteira. E onde está o livro agora? Minha esposa Kenneth o escondeu. Enquanto os ptolemaicos acharem que está comigo, minha família estará a salvo. Por isso, não posso ficar parado. Aqui. Isso vai mostrar para Kenneth que você é de confiança. É para minha filha, Shadia. Quando tiver o livro, me encontre nas docas ao sul de Euremeria. Baek, dê uma volta pelo navio antes de sair. Tenho registros de problemas locais que o crocodilo pode ter causado. Eles podem interessar a um Medjay. Vilarejos inteiros desapareceram em Psenhares. Há rumores no caravansarai de uma invasão de demônios. Demônios? Eu nunca vi um. Preciso ver com meus próprios olhos. Esse santuário é dedicado a quem? Estou rezando pelas pessoas mortas nos incêndios em Dionísias. Alguém está queimando as fazendas delas. Você podia ajudar, Medjay. Vou tentar ajudar. O que está fazendo? Uma praga estranha apareceu na pobre Euremeria. Os corpos estão sendo queimados, amaldiçoando suas almas pela eternidade. Elas nunca encontrarão os campos de junco. Estou tentando achar uma cura para eles. Sempre há uma cura. Só preciso da mistura certa. Cremando os mortos? Que loucura é essa? Eu vou devolver depois.
Cadáveres queimando? Isso é blasfêmia! Quem fez isso? Ei, por que queimar os mortos? Você não teme os deuses? As almas deles serão amaldiçoadas para sempre. Eu lamento fazer isso, mas não tenho escolha. Os próprios deuses afligiram eles com a pestilência. Os mortos devem ser queimados para salvar os vivos. Que pestilência? Há alguma praga? Não tenho certeza. Os idosos começaram a adoecer. Crianças morreram apertando a barriga em agonia enquanto os pais olhavam, sem vida, de suas camas. Isso seria cruel. Até para o deus mais furioso. Ninguém se importa conosco. Qualquer ajuda seria uma bênção. Em Fayum, os pobres não valem nada. Filhos, a sua fome é conhecida. Voltem-se para Sobek e se alimentem. Sobek ofereceu um caminho. Embora a comida seja humilde, ela dá a vida. Eles comiam na cozinha de caridade no mercado. E confiem naquele. Mas os soldados começaram a perturbá-los. Dos dentes pontudos. Comerciantes gregos diziam que eles atrapalhavam os negócios. Não há nenhum sinal de praga nos corpos. Os potes estão sujos. O que os aldeões têm comido? Devem armazenar a comida em algum lugar. Preciso dar uma olhada. Essas urnas contêm temperos fortes. Oh! Essa comida está podre. Cheira a merda. Ninguém deveria comer isso. Essa papa não serve para ratos, muito menos para pessoas. Os temperos fortes aqui não são pelo gosto, mas para disfarçar a podridão. Preciso falar com o responsável. O Senhor das Águas pode levar nossas almas, mas todos vamos festejar nos campos de juncos. O mergulhador, que veio dos grandes... Me fale sobre a comida que você come. De onde ela vem? Um comerciante faz para os pobres aqui. Não é muito, mas é alguma coisa, pelo menos. Somos gratos. Você pode provar um pouco, se quiser. Pelos deuses, não. Não sei como você aguenta. Preciso falar com o comerciante. Onde encontro ele? A casa dele fica ao sul do mercado da cidade. Posso te levar lá. Vamos visitar esse comerciante. Mostre o caminho. Que Sobek te recompense pela ajuda. Passei por muitas fazendas prósperas. As pessoas daqui parecem estar indo bem. Por que há tantos pobres? Ah, sim. São fazendas gregas. Os gregos pagam menos impostos, então prosperam.
Enquanto isso, fazendeiros egípcios são expulsos de suas terras aos poucos. O que acontece com a terra quando fazendeiros saem? Quando os donos morrem, a terra é liberada por lei. Se for boa, os gregos tomam. Se não, o deserto toma. Seja como for, os egípcios são deixados para morrer. Muitos se tornam miseráveis. Precisamos deixar esse lugar limpo e em ordem de novo. Não se preocupe. Não vou deixar eles fecharem essa cozinha. Essa é a casa do comerciante que fornece a comida. Até os gatos daqui parecem melhor que os pobres. O dono obviamente tem posses. Parece que nem todos os egípcios são iguais. Alguns são mais iguais do que os outros. Isso é péssimo! As pessoas não estão doentes à toa. E quem faria isso? É hora de conhecer esse comerciante venenoso. Dê a ele o gosto da própria comida. Como posso ajudar? Essa é a minha casa. Está perdido? Você pode me explicar por que você tem envenenado os pobres? Imagino que você queira tomar as terras deles. É fácil se estiverem mortos. Você fala da confusão na periferia? Seja lá o que você ouviu, garanto que você entendeu errado. Faço o que posso para ajudar. Eu vi a sua cozinha, comerciante. Eu sei o que você está fazendo. E vou me certificar de entregá-lo à justiça. Ah, entendi. Bom, isso muda tudo. Agora, você está invadindo. E eu tenho o direito de me proteger. Homens! Se você fosse sensato, eu não precisaria fazer isso. Podíamos ter resolvido tudo. Não vou morrer de... Temos que acompanhar. Adianta. Onde estão meus homens? Eram só pedintes imundos. Por que se importa tanto com eles? Ninguém vai sentir falta. Esse comerciante estava matando os pobres por terras. Seu amor por dinheiro era uma doença. Fayum não vai lamentar. Os mortos podem descansar. Os corpos não serão mais queimados. Seja rápido! O estoque vai acabar! Tesouros únicos e valiosos de Siwa!